galera, quem fala é o Felipe. Estou fazendo um vídeo aqui de The Escapes, aquele joguinho que tem que escapar da prisão. Estou com minha mãe. Oi galera, é a mãe do Felipe. Galera, eu ia fazer a primeira prisão, mas vou fazer a segunda. Por quê? Porque a primeira é muito chata. A primeira é muito chata. Não tem gerador. É muito fácil você escapar. Muito. Agora eu vou fazer, sabe por quê? Porque a gente não sabe escapar e eu vou ensinar como você escapa. Tem um jeito errado e um jeito certo. O jeito certo demora mais. O jeito errado demora menos. O jeito certo é você cavar um buraco e escapar. O jeito errado é você bater em todo mundo. Você faz assim. Não tô nem aí pra ser, eu te mato. Eu esqueci de dar meu game. Que bom, galera. Acho que eu dei load, não era pra dar load. Eu dei continue. Tá bom, ó. Eu não tô nem aí. Eu vou nascer, porque eu dei load, né? E eu vou. Eu tô com o Necrodoster, né? Aí você acorda, né? Você é assim com todo mundo. E você vai tá. Eu tô com. Você chega assim. Tá no Mindy? Não tá no Mindy? Você faz assim, ó. Você pega aqui, ó. Pum. Você soca todo mundo, ó. Pode vir, vem, ó. Você pega aqui, não tem nada. Você vem aqui, você entra na casa do mata. Pronto. Agora você corre pra sua vida, porque ele chega aqui, pum. Ó, eu que tive a prisão take over. Agora você pode sair. Eu tenho que matar, tipo. Eu matei corpo de sete, tenho que matar corpo de sete. Você sai correndo. Ah, preciso da chave. Vou ver com a chave roxa, pera. Quem tem chave roxa? Tem chave vermelha. Chave roxa, vem aqui, chave roxa. Ah, tem um policial atrás. Ah, vem aqui. Aqui, ó. Vem aqui. Pronto. Não! Eu tô com a chave roxa, não deu. Tá bom, não deu. Mas pelo menos, ó. Eu morri, não deu. Eu não tô mais com aqui na Cardus, perdi só. Um pouquinho. Aí você falou, tá nervoso? Senta, vem, você vem aqui. Vem, você. Não, só tem. Pera aí, eu fiz uma zoação com o Fingers, pera. Ele deu ruim, pera. Eu perdi minha coisinha. Você não pode pegar a chave. Não. Você pega isso, esse combo, bate na parede, você pega o combo chip. Pronto. Assim, ó. Ai, polícia, beleza. Bate em mim, Mike. Morreu. Temos um timber, pega um timber, vamos aqui, bom. Morri! Acho que eu perdi. Deu ruim. Não é assim, tá? A gente não tá nem aí, ó. Tá, tchau. Tô passando aqui, tchau. Agora a gente vem aqui, a gente vai fazer umas forcinhas aqui, porque deu um monte de coisa, ó. Faz isso, ó, aí incrementa, porque... Porque quando você fica na solitária, você perde. Você perde 10%. É ruim, né? Ainda bem que é bem que feio, que eu posso lá pegar a faca e bater em todo mundo. A faca de brinquedo. Ah, tá bom, uns 93, tá bom, vai, vamos. E você não vai nascer com isso, tá? Você vai nascer sem... Tô deixando. Não dá. E aí, galera, beleza? Que vocês consigam aqui, ó. A gente pega aqui, ó. Vem, pega. Pega de brinquedo, equipa. Ah, plástico aqui. Né? A gente vai aqui pegar outro, porque... Pega e senta. A gente podia vir aqui, ó. Pum! Matei já. Matei isso também. Eu pego o bato. Aqui dá um. Tô nem aí, ó. Vem aqui. Agora eu vou tirar o roupa dele, porque ele vai ter que ir lá vestir o outro. Demora mais. Pega a chave roxa, joga a roupa dele e pronto, vou lá e pego. Tem que ser bem rápido. Ah, tá liberado. Ah, a chave ficou. Ah, eu tenho que bater mais policial. Droga, eu tenho que bater mais policial. Roxa. Eu sei, mas já tá aberto. Ó, vem aqui, ó. Morre. Aí você vem, você corre. Pronto, escapei. Legal! Eu não devia ter pegado a chave roxa. Ó, então deu ruim, ó. Deu ruim, ó.
Deu ruim, agora a gente acorda, a gente já quita a faca. Sabe o que você faz? Você vem aqui, vem ter essa ink de alguém e vê se você tem uma chave boa. Eu sou inteligente? Acho que não, não estudei, né? Nossa, nossa, como assim? É que eu pensei que eu podia falar pra ela. Oi, galera, tudo bem? Vai ver me atacar? A gente já não, tem um biscoitinho. Cadê uma espátula? A gente espera o breakfast. Quando isso a gente vem aqui, a gente vai sabotar um cara. Quem que é o Metal Man? Metal Shop. É o Pierre. Então quando for na hora de trabalho, eu vou matar o Pierre e vou tirar o roupa dele. Aí ele vai ficar desmaiado e quando ele acordar ele vai ter que ir lá voltar, pegar outra blusa. E aí vai dar o tempo de ele perder o trabalho, eu vou lá e pego o trabalho dele. Eu posso ligar pra alguém e ligar pra boa equipe. Gastei meu dinheiro. Legal, ó. Se eu vim aqui, ó, fica assim, ó. Agastando, ó. Ele vai me mostrando como fazer. Aqui eu aprendi tudo. Olha que legal. Vem aqui e bato nele, ó. Mas morreu. Aqui logo em mim. Pronto, morreu também. Tem nada? Tem nada. Legal. Eu desbloqueei como fazer. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Jornal. Ó, picareta. Precisa de flash com borda de tape. Precisa de flash handle. Hã? Mark Shift Handle. Ah, não tem. Como faz assim? Precisa de um combi raso break. Vamos ver se tem raso break. Ah, é? Vem aqui, vai, mora todo mundo, vai. Pode vir, vai. Vai, pronto. Nossa, não tem razo break, quero razo break. Quero razo break, você tem razo, não, você não tem razo break. Você tem razo break? Tem. Não sei. Mas tchau. Fugi. Parabéns. Agora é uma animação que legal. Ele ganhou a roupa. Ó, oh, corre, vai com a sua. Aí vai pra lá, que vai acontecer. Ah. Ah, tá vendo? Então, galera, vou ficando por aqui. Tchau.